Fala galera, tudo bem? Como eu prometi para vocês, teste de campo da RH01 em primeira mão. A primeira loja a ter as luvas da RH01 é a Bob Sports. Então acompanhe todos os detalhes que eu vou mostrar para vocês como é essa fera aqui em ação. Beleza? Se inscreve no canal, curta o nosso vídeo que ajuda demais na nossa divulgação. Tamo junto! Boa, isso, toca na traga pra você posicionar, isso, posiciona, boa. Vambora. Isso, bora, vai. Isso, posicionou, boa. Boa, boa, Bruno, boa, tô com ela. Boa. Bora, vai, isso, bora. Isso, posicionou, bora, vamos. Boa. Cantei, isso, boa, vai atrás. Bora, vamos. Isso, boa. Funcionou? Thank you.
O quarto tá pesado, mano. Quatro boas. Vamos lá. Isso, deu uma variada, velho. Quatro boas. Vamos lá. Nossa, deu uma variada, velho. Galera, trabalho finalizado, RH01, aprovadíssima. Tá um pouquinho sujo aqui porque foi bem exigida. Passou muita segurança, como vocês puderam ver, a gente trabalhou bastante situações de pegada e ela saiu muito bem. Link na descrição do vídeo e qualquer dúvida a gente está à disposição. Tamo junto, obrigado. Mais um teste de campo para vocês.